resgatado de onde não mais há um caminho pra voltar. Te juro, eu vim de lá perdoado, nada pra pagar. Entre as nuvens eu vou além, pelo céu pra te encontrar e voar. Além do horizonte pra te encontrar e voar, e voar. O céu não vê limites pra me perdoar. Nas garras da tua graça eu quero descansar e voar. Lara, demorou a voltar, hein? Nessa nossa nova casa aqui, Chapolinha. Primeira vez que ele aparece, tava, né? Tava faltando. Olha, eu quero me defender aqui. Falei aqui pra ele que me você... Me ofereci pra vir várias vezes. Olha só, Chapolinha, mas tá vocês vendo? Falaram, não, a gente tá com cenário novo, precisamos de pessoas novas. Isso já foi muito. Gente, isso não é verdade. Ó, o Fio tá cheio de trabalho, cantando em vários lugares no país e tá já foi mais acessível, hein, Fio? Que programa Conexão, inclusive, quero deixar registrado aqui, Chapolinha. Inclusive, o Fio, esse final de semana, tava lá em Altamira, no Pará. É Vitória verdade, do Xingu. Eu vi. Conheceu meu primo, que eu vi, você tirou foto lá com ele. Um abraço pro Clebinho, meu boa. Primo, o pessoal lá de Altamira. Terra foi boa. O Vital, o Felipe? Foi o Vital. O Vital tá viajando bastante. Uhum. E eu, como faço parte, né? Tô indo junto. E, nossa, e foi tão gostoso lá esse fim de semana. O povo do Pará é um povo tão querido. O povo de Altamira é uma delícia. O pessoal morei lá muitos anos, filho. Morou lá em Altamira? Morei, pô. Maravilha, minha infância foi em Altamira. Nossa. Ali na beirada do Rio Xingu. Privilégio, sou viu? Sou pessoa simples, né, filho? Hoje, de Altamira para o mundo. Hoje de Altamira para o mundo, direto para o Conexão. Fio, ali é uma região fantástica aquela região. Aqui, viu? Obrigado a vocês. Eu sou prata da casa já, né? E não, esqueça, que eu venho aqui. E não esqueça da gente, viu, Fio? Não. Eu tava contando as horas pra vir aqui no cenário novo e tal. Pois é. Seja bem-vindo. Fio, canta pra gente daqui a pouquinho, vai trocar uma ideia também. Mas antes temos alguns recados especiais importantes pra dar. Chapolin, manda aí o primeiro. Olha só, a gente vai começar com o nosso prêmio de hoje. Se você quiser ganhar esse prêmio maravilhoso, que é o DVD do Daniel Lidic, pra quem eu mostro? Dá pra mostrar aqui para a câmera 3? Você pode participar com a gente pelo nosso @PGConexão. Entra lá, manda uma mensagem pra gente com a hashtag Conexão e você pode ganhar esse lindo DVD do Daniel Lidic. O que mais tem, Luciana? Pois é, olha só, você pode levar também o nosso estudo bíblico Resgate da Verdade. Esse aqui todo mundo pode levar, hein, Chapa? É só passar no blog que tá aparecendo aqui embaixo, no site novotempo.com/resgate e saiba como adquirir esse presente do Conexão e da TV Novo Tempo, Luciana, também. Luciana, e tem muita gente que já recebeu esse estudo, pediu pra gente aqui e tá mandando fotos. Tem um dia ou outro, já chega o pessoal, manda uma foto que já recebeu o estudo bíblico. Ontem, eu acho que se não me engano, foi o Bruno Daniel que recebeu, não lembro o nome, mas mandou uma foto pra gente. E se você já recebeu o seu estudo bíblico, tira uma foto, manda que a gente posta aqui e mostra pro pessoal no Twitter. Beleza. E hoje eu tenho o prazer de receber aqui dois jovens que vão contar suas histórias pra gente aqui, dividir um pouco da experiência, né? De uma mudança de vida que eles acabaram tendo. Tem o Diego aqui com a gente. Boa noite, Diego. Seja bem-vindo. Boa noite. Obrigado pelo convite. Muito obrigada por atender. Veio prontamente aí, depois de um dia exaustivo, trabalho, estudo, veio aqui com a gente. Valeu, viu? Muito obrigada. Tem também a Jane. Tudo bem, Jane? Tudo bem, Lu. Seja bem-vinda. Obrigada pelo convite do Conexão. Pois é. Assistia lá em Chapecó, hein? A galera de Chapecó tá toda curtindo. Muito bom. É, a Jane, para quem acompanhou o programa de Domingo Anjos em Ação, já conhece um pouquinho da história dela. Ela vai contar daqui a pouquinho pra gente. Agora é o seguinte, Diego, eu quero saber. Existe, de fato, uma pessoa que não acredita em Deus? Assim, totalmente descrente? Existe? Tem muito daqueles que falam assim, né? Eu sou ateu, graças a Deus, né? Mas eu acredito sim que tem pessoas que perdem um pouco da,
das evidências que estão ao redor e tal, e falam, puxa, quem sou eu, onde estou, parece que está perdido numa ilha, né? Deserto. E foi isso que aconteceu com você, né? É, por um momento da minha vida, sim. Por um momento da minha vida, sim. Como que foi? Você nasceu em um lar cristão, foi um lance que mais ou menos era uma tradição da sua família, mas você sempre nunca teve convicção da existência de Deus, né? Isso. E em um dado momento você teve a influência de uma pessoa que não acreditava em Deus e você acabou se considerando ateu também. É. É assim, porque a gente, quando a gente não se firma, e na realidade minha família, eu sabia, né, me ensinaram a rezar e tal, mas você não se firma, e aí você fica sem base, as influências que vão chegando vão norteando o caminho que você vai seguir. Foi o que aconteceu, passei um período fora de São Paulo, morando em outro estado, e aí pelas influências da família e tal, todos ateus e tal, convictos e tal, estudavam sobre o assunto, eu sem base, eu falei, realmente, você sabe que uma das coisas que mais é preocupante, isso aí, eu não sei, né, não sei se tem alguém, talvez alguém acredite em Papai Noel, no Conexão esteja assistindo, mas é preocupante isso aí, porque acho que uma das coisas que eu tava analisando, que me levou a ter essa percepção da não existência de Deus durante esse período, foi uma grande decepção voltada a isso, por incrível que pareça. Uhum. É, porque pai e a mãe sempre, né, poxa, Papai Noel, e eu vibrava, falava assim, poxa, como que eu nunca pego ele, né, meu? Ele é muito bom esse negócio. E aí, eu já era grandinho até, acho que talvez uns 10, 11 anos, e eu ainda acreditava. E aí, meu primo chegou, cara, para de acreditar nisso, aí não existe. Eu falei, você tá louco. Minha mãe veio falar comigo e falou assim, filho, não existe mesmo, é a gente que põe. Eu falei, você está mentindo, sabe, bem assim? E eu não queria, e foi uma grande decepção. Quando isso aconteceu, acho que propiciou para que tudo que me falavam, quando eu era menor e tal, fosse realmente uma ilusão, uma fantasia e tal. E eu reportei isso a Deus, né? Eu acho que foi um dos fatores, além da influência familiar e tal. Ok, o Diego hoje ele é estudante de teologia, isso. Mas quando morou por... Quanto tempo você morou na cidade de Salvador? Olha, eu acredito que não foi muito tempo, não. Foi questão de uns 6 meses, eu acredito que certo, foi. Mas daí você passou no concurso para ser polícia militar. É, então, minha vida aqui no estado de São Paulo mesmo? Foi, estado de São Paulo. Você ficou por 7 anos na PM. 7 anos na polícia militar. 7 anos na polícia militar. Ateu também, nesse período. É, eu iniciei. Quando eu entrei na polícia militar, ingressei na polícia militar em 2003. Uhum. Cabeça, né, de um ateu, com arma na cintura, achando que você pode tudo, imagina. E aí eu tive contato, em 2005 eu me batizei. Tive um pouquinho antes o contato, um período de 1 ano estudando, porque eu entrei em conflito com as coisas que eu tava vendo. E em 2005 eu me batizei. Mas e como é que foi que você não acreditava em Deus, mas você passou a crer? Como é que foi esse processo? Em que momento você parou e começou a refletir nas evidências que estavam ao seu redor? Em que momento aconteceu isso? Eu tive muitos contatos assim com em diversos lugares, diversas pessoas, ideias diferentes e tal, religiões diversas. E assim, sempre foram muito queridos e demais. Mas eu sempre fui muito sincero comigo. Quando eu me deparei com um momento que foi um estudo sobre o livro de Daniel. Pra mim, tem várias pessoas que têm várias histórias, assim, se convertem de maneira diferente, mas o livro de Daniel, pra mim, me chamou muita atenção porque eu gostava, sempre gostei muito de história. Uhum. E toda a bagagem que eu tinha de evolucionismo e tudo mais, quando eu me deparei com o livro de Daniel, primeiro capítulo foi normal, quando chegou no segundo, eu falei assim, inacreditável, tem alguma coisa errada com esse livro. Fui questionar até a datação do livro e tal, foi uma coisa de louco, assim. E aí, foi desse período, foram 12 domingos, foi uma série, foi feita em Guarulhos, e foram 12 domingos de estudo do livro de Daniel. Uhum. E aí não teve como eu ficar indiferente à Bíblia. Eu falei assim, eu posso nem ser religioso e tal, ir pra igreja, mas esse livro aqui eu não posso mais duvidar da autenticidade dele. Uhum. Foi o ponto chave, assim. Uhum. E a gente tá também aqui com a Jane, não é isso, Jane? Sim, Jane, eu... conta pra gente como foi o que você fazia, né? No então, sul do país. Eu quero que... Eu era cantora, né? De uma banda lá do sul. Que estava se destacando, assim, de uma forma estrondosa. E assim, muitos shows, muitos eventos. E a minha cara era a cara da banda, né? Uhum. Nossa região lá tem um estilo muito próprio, né? E a gente tinha, a intenção de vir a São Paulo, Rio de Janeiro. Mas como o nosso estilo é muito regional, ainda nós estávamos atendendo a demanda do Sul, Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Certo. E daí, em que momento que você
percebeu que poderia mudar de vida e que você daria uma prioridade para as coisas espirituais também? Eu acho que o start, assim, foi quando eu estava fazendo um show em Caxias do Sul. E tinha uma multidão, assim. E aí a gente tem o nosso trabalho, o meu trabalho antigo, ele tinha, assim, um apelo sensual, né? E o start foi quando as crianças começaram a gostar muito, né, desse trabalho. E eu me preocupei até por vários valores, assim, que eu já tinha tido na minha vida. E talvez não era essa a mensagem que eu queria passar. Uhum. Então, aí eu comecei a me preocupar. Comecei a me alertar. Não, acho que não é bem assim. Acho que Deus me deu um dom. Minha mãe sempre dizia, Deus te deu um dom, minha filha. E aí, eu comecei a pensar, será que é assim? E aí, comecei a ler também a Bíblia. E comecei a estudar, fazer estudos. E aí, nesse momento, eu comecei a perceber que Deus dá o dom e a gente não pode esconder ele, não. Tem que levar adiante, né? Tem que levar adiante. Agora, filho, quando a gente fala em ateísmo, né? A gente, às vezes, fica meio assustado. Fala assim, nossa, o cara não acredita em Deus. Mas, às vezes, a gente beira o ateísmo sem perceber quando estamos na igreja também. Às vezes, a gente cresce em determinada religião e a gente traz aquela carga do pai, da mãe. E a gente vive e cresce frequentando igreja e tal, mas a gente corre o mesmo risco, de repente, que alguém que é ateu também, né? Eu acho que a gente estava conversando, né, lá no jantar, né, batendo papo, e ele falando da experiência dele, eu contei um pouco da minha e tal. Eu acho que a pergunta-chave não é exatamente se você é um ateu ou se você é um cristão. Uhum. Eu acho que a pergunta-chave é o que o levou a se tornar, né? Qual foi o caminho que você percorreu para chegar ali, né? Porque eu acho que quando você consegue essa resposta, eu acho que uma série de coisas, uma série de nós que a vida vai dando na gente, né? E que nós mesmos vamos criando, né? Essas oportunidades e tal, nas escolhas que nós fazemos, nos caminhos que nós percorremos, nossa história de vida, pai, mãe, e existem muitos outras variáveis, uhum. né? Eu acho que quando você começa a dar essa resposta, qual foi o caminho que eu fiz para chegar até aqui? Uma série de coisas que você tinha como absolutas, como, por exemplo, às vezes, eu tenho certeza que Deus não existe, por exemplo. Você começa a chegar à conclusão de que houve uma construção social para que você chegasse àquela conclusão de que Deus não existe. E na mesma proporção, ser cristão, né? A gente, às vezes, está na igreja, faz parte da igreja e tal, congrega e tudo, mas a sua permanência naquele lugar é muito mais uma construção social do que o evangelho na vida, às vezes, né? De modo que eu conheço muitas pessoas, e eu posso falar disso com um pouquinho mais de propriedade, porque é o meu caso, que viveu muito tempo na igreja, sim, cresceu na igreja, eu sou de berço, né? Mas eu conheci Jesus Cristo com 23 anos de idade. Tive uma experiência com Deus já adulto, né? Uhum. Até então ele era o Deus dos meus pais. Depois teve um encontro, né, filho? Teve um encontro com Deus. O que eu acho assim, interessante, Luciana, não é nem às vezes a gente... Porque se você não acredita em Deus, tudo bem, você não acredita em nada, né? Mas o problema é quem acredita, você sabe que Deus existe e você não confia. Eu acho que, para mim, é muito pior, porque você sabe que existe e você não tem confiança nele. A gente vai escutar agora o Fio cantando uma música pra gente, daqui a pouco a gente vai bater um pouquinho mais de papo a respeito desse assunto, conhecer um pouquinho mais da história da Jane também. Inclusive, o pessoal na internet aqui tá dizendo que amou a sua história. Uma história bonita, eles viram nós em ação e gostaram bastante. Obrigada. E essa música que você canta agora foi um momento também de dúvida que você teve, Fio? Foi, eu fiquei aí praticamente uns 4 ou 5 anos congregando e tal. Questionando, indo à igreja, na verdade, mas tendo assim uma séria... Tive um momento assim que para mim eu tinha muita certeza de que Deus não existia, assim, para mim, num período da minha vida, né? E aí essa música ela não veio exatamente nesse momento. Mas como uma reflexão da minha própria história de vida, né? a gente escreve sobre a gente, uhum. né? E aí essa música veio com uma lembrança desse momento e tal, e também tantas pessoas que têm as mesmas indagações, as nossas histórias são tão parecidas, né? Uhum. E aí veio essa canção. Talvez. Quantas vezes me perguntei se alguém além do céu. Quantas vezes me questionei se
esse alguém é uma projeção dos meus sonhos de infância. Uma breve lembrança de algo que um dia precisei. Talvez, talvez haja alguém além da imensidão do céu. Talvez, talvez eu não esteja aqui tão só. Brilhar no céu, será alguém a anos-luz daqui que se importa comigo e espera de mim mais que uma crença. Será que a fé compensa? Eu sei, alguém além da imensidão do céu. Eu sei, eu não tô aqui tão só. Muito bom, muito bom. E Luciana, olha só, muita gente, Fio, tá curtindo aqui sua música, pessoal comentando na internet. Eu quero ler um recadinho aqui da Paula Dornelles de Andrade. Ela tá falando que ela mora em Auckland, na Nova Zelândia. Ela assiste todos os dias a TV Novo Tempo pela internet. Amo todos os programas. Quero mandar um grande beijo para todos da TV Novo Tempo, para minha mãe, Olímpia, que está morando em Santiago, Rio Grande do Sul. E que também assiste a TV Novo Tempo. Um abraço para você, um abraço para todo mundo aí que está em outros países assistindo a gente pela internet. Luciana, tem muita gente aqui participando também, dizendo que gostaram do testemunho da Jane. Teve até um batismo lá ao vivo, no Anjos em Ação. Quero aproveitar e mandar um abraço para Adriana Oliveira, que também gostou do testemunho, para a Cristina, para a Danizinha e para a Mari também. Mara, isso, Josemara 29. Um abraço para vocês. São os nossos internautas aí conectados com a gente. Agora, Jane, eu imagino que mudar de vida para você, assim, não tenha sido... Talvez a mudança tenha sido fácil, assim, né? Mas largar tudo e recomeçar, como é que foi esse processo? Porque às vezes a gente tem a tendência de falar assim, não, vale a pena, vai ser uma mudança. A gente tem uma tendência de romantizar a mudança, mas a gente sabe que é uma decisão racional... A gente sabe que Deus espiritualmente dá forças para isso. Verdade. Mas é duro, você precisa tomar uma decisão e deixar coisas que são boas, às vezes, de se fazer, sim, são legais, mas porque hoje você tem um novo objetivo de vida, você diz, não, chega, preciso tomar outro rumo. Como é que foi esse processo para você? Exatamente, até agora ouvindo o Fio cantar, a gente não percebe, mas a música, ela tem muita força. Muita força. A música, ela influencia... Ela ajuda, ela é necessária. A música completa as pessoas. Eu acho que o trabalho de cantar, o trabalho de produzir, tem que ser compensador. E quanto à questão dessa mudança, foi racional. E eu havia muito tempo já pensado nessa mudança. Mas sabe como é? A gente pensa, não, mas vou segurar mais um pouco... Não, eu preciso, né? A gente tava, eu vi o Fio falando aqui a respeito de... Não, a gente precisa trabalhar, né? Então, algumas coisas me seguravam muito.
Mas quando eu cheguei à conclusão que muitas coisas não compensavam, eu disse não. Eu acho que não compensa esse, todo esse meu esforço, esse meu trabalho, se não for para levar uma mensagem boa para as pessoas. Então, isso começou a me machucar, né? Porque a gente sabe que quem trabalha com música trabalha com sentimentos também. Uhum. Então, eu passava uma mensagem que eu não queria, não era aquilo. Não... E aí, eu disse, não, chega, agora eu vou mudar. E aí, comecei a buscar esses valores maiores e Deus tem me dado suporte, graças a Deus. Agora, Jane, com relação também, assim, você tinha um círculo de amigos aí, nesse meio que você convivia, para esse pessoal, agora é claro, você vai ter um testemunho muito grande para passar para eles, mas como que eles enxergam essa sua mudança? Não é muito estranho para eles? Como que você consegue lidar com isso agora? É, na verdade, no início o pessoal ficou chocado, né? Não, Jane, você vai sair? E agora? Mas eles acompanharam esse processo, porque eles começaram a perceber algumas mudanças em mim, na Jane antiga, né? É, em costumes, em músicas, em leituras. E aí o pessoal começou a perceber que eu estava mudando e começaram a me questionar, né? Tá, mas você tá lendo, tá ouvindo, por quê? Aí eu comecei a explicar. E muitas das pessoas que eu trabalhei, que eram 15 pessoas que viajavam com a gente, eu plantei a sementinha. Agora vamos esperar crescer aí, né? E vamos ajudar a regar aí, né? Pra crescer forte e firme. Com certeza. Agora, Diego, como é que é esse lance, assim, você segurou a ideia por muito tempo com seus amigos também, de que você não acreditava em Deus, e de repente você, não, hoje eu acredito em Deus. Como é que foi esse lance de, pra passar pros seus amigos, olha, gente, hoje eu acredito em Deus... Eles questionaram, como é que foi? Não, sem dúvida. Eu acho que o detalhe do ser humano é você falar assim, ó, errei, tava errado, né? Uhum. Você fala assim, poxa, tava seguindo um caminho, mas me equivoquei. E eu conversava com eles, e às vezes alguns manifestavam algum tipo de... Puxa, ó, você viu isso? Deus, não sei o quê. Eu falo assim, cara, para com esse negócio de Deus. Para, pisa no chão e tal, sabe? Pra chegar depois pra ele e falar assim, ó, cara, Eu tava errado. Isso é difícil demais. Eu acho que em qualquer situação na vida, não só pro cara que, por exemplo, que me converti, agora eu acredito em Deus e tal, mas até para as coisas mais triviais, né? Você, às vezes, tem que falar assim, realmente, eu tava errado. Parece que não é coisa de gente grande admitir que tá errado, né? Exatamente, tipo... né? Criança tem a maior facilidade, uh-huh, né? De pedir desculpa. Falar, e a gente tem essa trava, luta, né? Mas foi bem delicado o processo. E onde eu trabalhava, quando eu falei assim, eu vou sair porque eu vou fazer teologia. Uhum. Assim, você tá louco. Essa foi a expressão de todo mundo. Uhum. Cara, mas concilia um e o outro aqui. Tem alguns pastores que trabalham e tal. Concilia, eu falei, não, mas é que lá é integral. Você era concursado, né? Exato, era concursado e tal. Estavam falando até de aumento, enfim. Mas, e aí eu falei, não, tem que ser, eu tenho que entregar. Porque uma das coisas que a gente tava comentando e vocês comentaram é que nós somos transformados pelo que contemplamos, né? Então, quanto mais você passa contemplando... E às vezes eu fico pensando, falo assim, puxa, eu vim conversando com a minha esposa no carro, a caminho daqui da Novo Tempo, e falei assim, puxa, a minha história não tem nada de especial. Ela falou, como não? Você passou um momento da sua vida que você não acreditava em Deus, passou a acreditar, eu falei assim, eu não acho que isso é o mais especial. Pra mim hoje, diante do mundo e do que o mundo oferece, que é o que a gente tava falando, que tem sim coisas legais. A gente não pode falar assim, é hipocrisia da nossa parte falar assim, o mundo não oferece nada de bom. Mas o que mais me chama a atenção é aquela pessoa, como o Felipe falou, que ela nasce com a influência dos pais na igreja e tal, e aí ela vai crescendo, vai resistindo às influências e aquela luta, aquele momento de... E agora, mas é questionamento das dúvidas, e ela permanece, e aí chega, mas... fica mais velha e tal, e ela conseguiu se manter firme no que ela acreditava e tal, com toda a influência de um mundo que você passa muito mais tempo lá, né? Então eu acho que isso que é uma história realmente que deve ser valorizada, e não a minha, assim, porque a minha é um choque muito grande, simplesmente eu tava num momento que eu tava rejeitando ateísmo, né, justamente é você negar e você muitas vezes se opor abertamente, né, e...
Agora, tem uma coisa que é curiosa, Luciana, e que eu acho que é importante a gente falar aqui no programa, que é a questão da tolerância, né? Uhum. Para com o diferente, para com quem pensa diferente de você, ou tem uma opinião diferente, uma convicção diferente. Nós falamos comumente, né, da intolerância, por exemplo, dos ateus em relação aos cristãos, né? Ah, porque os ateus, aí tem aquela coisa do professor da faculdade que persegue, que brinca e às vezes faz uma brincadeira assim, sabe? Por exemplo, eu nunca passei por isso. E eu frequento ambiente acadêmico e nunca passei. Tem gente que já passou e tal. Mas é engraçado, a intolerância ao contrário também tem muito, né? E eu acho que é super importante a gente tratar desse tema, porque o cara que não acredita em Deus e tal, ele não é exatamente um bicho papão. Ele é um ser humano, é uma pessoa, é um indivíduo. E às vezes nós criamos uma série de barreiras, de preconceitos, só porque o cara falou assim, não acredita em Deus. E aquele ser humano ali é um ser humano íntegro, é um cidadão honesto, é uma pessoa em dia com os seus deveres sociais e tal, é uma pessoa, sabe? Então eu acho que... Então um testemunho, às vezes, muito melhor. Né? Exatamente. Sim. Tem uma conduta de vida mais digna, né? Então, assim, eu acho muito legal a gente ter essa coisa da dignidade, assim, e tratar com tolerância também o outro, que pensa diferente da gente, né? Com certeza. Agir como Cristo agiu quando esteve aqui, né? Com tolerância. Gente, muito obrigada. Que Deus abençoe Diego na sua decisão aí. Tá se formando já, daqui a pouco tá entrando no ministério, agora. E é você, Jane, que Deus te abençoe. Obrigada. Nessa nova fase da sua vida. E pode contar com seus amigos aqui, que você fez esse final de semana aqui na Novo Tempo. Muito, viu? Obrigada a todos da Novo Tempo. Obrigada, Lu. Obrigada, Chapolin. Um prazer estar aqui. Sempre assistia lá do outro lado. Agora estou aqui, né? Um beijo pra Chapecó, pra toda a minha família. Luciana, e rapidinho, inclusive estão falando que a Jane canta muito bem. Foi a Rafaela Bercarol. Ela falou que você cantou na igreja dela. Quem sabe um dia você canta aqui no Conexão pra gente. Quem sabe. Puder ter esse privilégio. Fio, muito obrigada, viu? Que não, isso. Fique tanto tempo sem voltar aqui, Fio. Não, é só vocês me chamarem. Vocês me renegaram um tempo. Fio, aproveita e deixa o seu autógrafo aqui pra gente, que aqui o autógrafo é desse jeito. Só colocar a sua mão aí. A mão? Exatamente. Se a gente mandar eu colocar a cara aqui. Da próxima vez a gente coloca. Isso aí. Chapolin, quem vai pro muro assinado. Enquanto o Fio canta aí? Quem vai pro muro hoje? Pro muro? É. Ai, bom, vamos colocar aqui, deixa eu ver quem que eu coloco. Pode começar cantando aí. Posso cantar? Pode cantando. Coloca a Júlia Silva, que ela tava perguntando se ela podia ir pro quadro. Ela vai hoje. Vamos lá. Valeu, gente. Até amanhã, 7h30, ao vivo. Vamos lá. Fico impressionado ao pensar que pra Deus conseguir me usar é preciso primeiro eu permitir fechar os olhos e acreditar, sentir a essência do meu ser cantar. Oh meu Deus, vem minha vida possuir aqui um Deus que é infinito em saber, escolheu usar.